tá pronto, preparado e querendo pro desafio? Então, só esperando o dia, a hora e o local. Pronto mesmo? Pronto. Me diga uma coisa, de 1 a 5, qual é a nota que você dá pra esse desafio? Se de 5 mais difícil, 1 mais fácil? 5. É duro? É duro. E esses 200 mil que tá casado, tá 400 mil o desafio, né? Isso. O que é que tu acha? É um desafio que merece esse valor? Merece. Faz jus? É um desafio bom e quem vai ganhar com isso é o público, né? O público é quem vai ganhar com esse espetáculo aí. X1 chegando agora, o que é que você acha que vai fazer, vai contar, o que é que você acha que vai fazer mais diferença no vaqueiro ali na hora do X1? Aguentar a pressão. Aguentar a pressão, você acha que o psicológico é uma coisa que... mais importante. E tá preparado o coração, vai aguentar a pressão. Mas logo um recado pra Natan, que ele tem umas capas loucas. Pronto, tem umas preparado, pronto, preparado. Natan, tá... se prepara aí que o espetáculo vai ser bonito. Como é que se diz? É uma nova revolução dentro da vaquejada aí, tá bacana demais, bonito demais de ver e parabéns a todos os envolvidos aí por isso. E me diga uma coisa, vamos supor, tá o Austin e Natan disputando. O Austin, 5 boi pra dentro, valeu. Natan, 5 boi. Começa uma morte súbita. Mata-mata, como é que fica o coração? Fica do mesmo jeito. É calmo, tranquilo? 12 por 8 a pressão. Não adianta estressar não, não resolve nada não. Que valeu o boi rodando. O boi valeu. Ah, bom demais.